E aí, brothers, tudo bem com vocês? Luiz trazendo o segundo vídeo aí sobre o Crash, né? Da gameplay do Crash. Aí veja aí os troféus que a gente conseguiu no primeiro vídeo. O das caixas e o da fase e das caixas. E na terceira somente o da fase, porque a gente precisa do diamante azul que está aqui. Que temos que pegar em outra fase. A gente pega ele ali. E para poder entrar aqui e pegar as 40 caixas que faltou. Então vamos aí para a quarta aqui. Já deixa o like aí para fortalecer. Se inscreva aí que não é inscrito. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Vai ficar por dentro até do sorteio aí também. Se você não sabe do sorteio, procure aí sobre sorteio aí. Sobre o sorteio aí nos vídeos. E divulgue nas suas redes sociais aí. E marque um amigo aí no vídeo do sorteio. E neste aqui também, né? Que quanto mais inscritos tiver, mais rápido soltaremos o sorteio. Vambora então aí para mais uma play aqui de Crash. Busca de todos os troféus aí. Esse é o nosso objetivo, pegar todos os troféus do game. Olha só que bacana. Será que a gente consegue pegar todos os troféus? Eu vou por aqui. Depois eu volto e vou por lá. Peguei o troféu da fase. Ali é o final. Então eu vou fazer a volta de novo, voltar por aqui para ir pelo outro lado para poder pegar todas as caixas. Você acha que a gente não consegue aí? Será que a gente consegue fazer a volta sem morrer? Complicado. Ao contrário, assim, acho que já estamos chegando já, eu acho. Espero que a gente não morra não, né, para não passar vergonha aqui. E fomos pelo lado já, passamos de boa. Vamos aí. Salvo. Ai. Achei que dava de... A gente não morrer, a gente vai fazer a seguinte. Atropela ele, agora eu vou vir aqui, gente. Pá, deu. Beleza. Foi dead. Estamos aí chegando a 25 vidas. Fácil, fácil, 24 vidas. Acho que não morremos até agora, eu acho. Nesta série. Vou tentar de novo aqui. Foi, passei. E aqui vamos pro bônus. Caixas mais fortes, a gente temos que quebrá-las assim. Isso eu ainda me lembro do outro game. Das antigas do Play 1. Aqui nós temos que ir lá e voltar para desbloquear aquelas. A caixa tá lá adiante. Então eu vou dar um pulo aqui. Um nesse e um nesse. Beleza. Pode quebrar tudo. Aqui está ele. Aqui ele desbloqueia aquela caixa ali, ó. De uma vida. E lá acho que tem mais duas vidas, se não me engano. Ó.
eu batendo uma aqui e deixando ela para depois. Depois eu só preciso bater mais uma vez que ela detona a caixa. Agora eu dou só uma batida nessa aqui e deu. Beleza. Vamos lá então. Olha aí, já estamos aí beirando 30 vidas já. O objetivo é chegar no máximo de vidas e pegar todas. Agora acho que não vou conseguir. Deu. Beleza. Sim, é fácil. Olha, mais um das caixas e o da fase. Beleza. Muito bom. Eu vou fazendo aí de 3 em 3 fases. Eu acho que fica bom. Fica aí em torno de 12 minutos de vídeo, mas aqui a gente completou tudo já, nessa fase a gente não precisa voltar. A dancinha do Crash, vou cortar aqui para não estender o vídeo, e vamos aqui na Crash Dash. Essa aqui, se eu não me engano, é aquela que vem a bola atrás, que tinha no Crash 1 também, que eu já gravei também o Crash 1. Nessa aqui os gráficos estão muito melhores, né, do Crash, você pode perceber aí, se você acompanhou o Crash um também com a gente aí. Isso aqui tem umas bombas, ó, que te jogam pra cima e você perde um baita tempo ali. E a bomba pode chegar em você rapidinho. Então temos que tomar cuidado para não cair nessa. Aqui tem uma. É ruim porque fica bem em cima pra você desviar das coisas aqui. Quando vem as caixas que você tem que voltar para pegar as caixas ali. Assim que eu gosto de pegar todas as caixas, então tem que estar a bola vindo e atrás dessas coisas com choque tem umas caixas atrás. Eu não sei se é nessa ou na outra ainda. Na próxima depois dessa bola que vem atrás aqui. Acho que é na outra ainda. Nessa pode ser que tenha alguma coisa também. Eu não me lembro, faz muito tempo que eu não jogo. Então você perde um tempo preciosíssimo ali. Se você demorar um pouquinho a mais, já viu, né? Aqui a bola fica, a bola cai nesse espaço grande. Aqui pegamos o diamante da fase e vamos para o bônus. Esses bônus iniciais são fáceis, não tem muito mistério, mas se você errar, se você der um... se distrair, você acaba morrendo num bônus também. Então tem que estar sempre ligado. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desculpa, pessoal, se eu fico contando assim, porque é assim que eu medi quantas batidas tem na caixa. Se você aperta o X quando cai, ali que eu já falei no Crash 1. Se você só cair ali em cima e ficar e deixar o bonequinho cair normal, ele dá em torno de 10 batidas. Se você pular, ele faz 8. É por isso que eu conto ali, que eu deixo ali pra me guiar. Que eu só deixo me guiar quantas. Que hora que ela vai quebrar. Ó, perdi um tempo. Já quase me comeu o rim. Peguei a caixa. E tem uma batidinha aqui. Beleza. Tomamos uma distância, acho que agora tem uma caixa atrás de uma dessas aqui. Ó, tem caixa atrás, vou voltar a quebrar. Se eu perder muito tempo aqui, eu morro. Só que não consigo pegar, eu vou morrer. Ui, deu. Conseguimos, beleza. Oh yes. Essa aqui foi tensa. Eu não gosto muito de jogar essas aqui pra trás, que você tem que ficar sempre com o dedo aqui pra baixo, correndo. E dói demais o dedo. Conseguimos aí. De todos, vamos aqui fazer o mestre desta aqui. Antes aqui eu vou dar um save.
aqui, brother. Eita porra, errei essa merda. Agora sim. Eita, aqui leva a cabeça, rapaz. Vou botar aqui, brother. Vamos ali. Para o mestre. Primeiro. Ih, deu joinha para nós ir para cima. Bora para cima. Então acho que vai dar em torno aí de uns 10 vídeos assim. 3 aqui, 3 com duas e mais o mestre. Acho que são 25. Se não me engano, ou 30, não me lembro agora. Vai dar uns 10 vídeos por aí. Aqui a gente tem que esconder dele. Ele solta a nitro. Tem que ficar no cantinho. Ele mesmo aí. Acaba sendo no cantinho. Ah não, tem uma chegada ali agora. Agora sim o nitro. Ele morre e a gente consegue bater ali. Aí a gente bate. É isso mesmo. Tinha esquecido. Já fazia tempo que eu não jogava. Então eu não me lembrava muito bem. Fica por aqui. Deixa eu ir no canto livre, então eu vou vir pra cá já, que eu acho que vai ser aqui que vai fechar. Foi, falta mais um. Vamos ver onde ele vai deixar agora aqui. Deixa pra lá. Por aqui. Aí. Embaixo, só pra garantir. E falta mais uma só pra matar esse primeiro chefe aqui. Então pessoal, já vai deixando o seu like aí pra estar fortalecendo o canal. Se inscreve aí e marque um amiguinho aí para que venha se juntar no nosso batalhão aí e a gente poder estar crescendo para estar soltando o sorteio aí, então. Assim que batermos as metas aí. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação do canal. Aqui, a gente consegue ir para baixo e para cima. Pula daí, filho. E aqui estamos na fase 2, que a gente vai trazer aí no próximo vídeo aí para vocês. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Eu vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu!